sem perder tempo, o caso do taxista. Esse caso do taxista começou aqui na Lojuca, na TV Aratu. Esse caso do taxista é nosso. Nós pedimos o apoio da polícia. Nós pedimos o apoio do DEIC, Delegacia Especializada Antissequestro. Delegado Adailton Adam. Todos os investigadores que participaram ontem da diligência. Há um mistério. O que aconteceu com o taxista Josean Souza Miranda, de 35 anos? Acompanhe agora, aumenta a sirene, liga o Giroflex. Eu estive com a família, acompanhei de perto a incursão. E olha só, temos uma novidade. Temos uma novidade, o carro foi encontrado. A polícia civil foi pra cima, teve troca de tiros. E você acompanha aqui na TV Aratu. Nós estamos aqui com familiares de Miranda, que é conhecido como Miranda Transportes em Berimbau. Você está há quanto tempo com ele? Eu estou há 10 anos com o Josean. Hoje faz 10 anos. Hoje completa 10 anos. É aniversário de namoro. Eu tenho duas filhas com ele. Uma de 4 anos a fazer 5 e uma de 11 meses que vai fazer 1 ano amanhã. Meu Deus. Hoje, olha, a gente está acompanhando através do equipamento para justamente tentar localizar esse carro. É uma área enorme. Olha só a dificuldade que a polícia vai ter. E foi aqui, nesse ponto, que a empresa passou a localização para a família. Infelizmente, já são 4 dias sem notícias. E agora, aqui no local onde a localização bateu. Foi nesse ponto aqui que vocês receberam a localização? Uhum. Esse ponto aqui que a seguradora informou que o carro está. A esperança é a última que morre. Com certeza. No meu coração diz que está tudo bem, que ele está vivo. Mas eu quero ter a certeza do que aconteceu com o Josean. A gente está aqui andando junto com a família. Mas tem um ponto, a partir daqui é difícil, porque tem uma lama, né? Tem buraco também na pista. Pista de barro. Então, muita dificuldade, a polícia esteve aqui, também não conseguiu. Mas vamos descer e a gente vai fazer essa trilha a pé para acompanhar de perto, para ver se localiza o carro de Miranda. Olha, decidimos descer do carro e seguir a pé. É o melhor caminho aqui, a gente tentar passar por essa trilha. Tem muito buraco aqui no chão, então o carro não vai passar. Mas nós vamos junto com a família de Miranda. Ô Kelly, a família já conversou com a polícia, você já prestou depoimento, a polícia esteve aqui, mas está faltando aquela informação chave, né? A informação chave, a certeza que a gente não tem. A polícia já acolheu o nosso depoimento, o meu depoimento, na verdade, só foi o meu. A polícia acolheu o meu depoimento com todas as informações que eu tinha em mãos. E... um pouquinho aqui, Kelly. Alguma coisa aí, irmão? Não tem como descer carro aí. E até o momento, nada. Nada de certeza. Cuidado aí pra não cair, viu? Vamos lá. A gente encontrou aqui um trator, muitos animais sobrevoando aqui, tem urubu, gavião, aqui atrás tem um lixão também, mas a família não desiste. Aqui na sua direita, Jamerson, eles estão entrando ali, ó, naquele caminho. A família acredita, a família quer encontrar Josean vivo. Olá! Olá, o pai grita, chama o nome do filho, mas infelizmente ninguém responde. Ele acredita ainda que o filho está aqui, perdido, desorientado ou até mesmo vítima de espancamento.
helicóptero. O helicóptero continua sobrevoando. Nós pedimos apoio também. Meu amigo, o senhor gritou o nome do filho. Gritei. Ele pode estar perdido, né? Não é? Com certeza. E a nossa fé é encontrar ele vivo. A gente gritando, quem sabe se ele não está pelo aí, pelo a mata, amarrado. Agredido. E não custa nada a gente dar um grito. Olha, as equipes do DEIC, equipes da Delegacia Antissequestro, estão no local também fazendo buscas. Já são 3 dias de buscas, mas infelizmente, até o momento, o carro não foi encontrado. São pelo menos 2 equipes aqui no comando do delegado Adailton Ada. A gente está acompanhando aqui toda a movimentação. É uma área enorme. O GPS está batendo aqui. Mas esse é o mistério, né? A grande dificuldade. Onde está o carro? Delegacia Especializada Antissequestro, DEIC, que faz parte do departamento, e a gente segue aqui acompanhando. É muito importante você que está agora assistindo a TV Aratu, o programa Lujuca, denuncie. Você pode ter visto algo. 181, você liga, vai passar a informação, imediatamente os policiais recebem essas informações e vão para campo. Mas infelizmente está difícil, porque o GPS está batendo aqui, os policiais já verificaram tudo, subiram, desceram o morro, fizeram trilha. Acharam? Acharam, olha! Meu Deus! Acharam! Deixa eu botar aqui, peraí, segura aí, deixa eu botar aqui o colete, porque acharam agora. E a gente vai, deixa eu me preparar aqui. Deixa eu me preparar aqui. Olha. Segura, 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 segura. Eu tive que colocar, você que está chegando agora, eu tive que colocar o colete balístico, porque área de risco. E você vai ver que teve tiro. Teve tiro. Tinha gente na mata aí com arma de fogo. Tinha gente aí nessa vegetação com arma de fogo. As equipes do DEIC, pelo menos 8 policiais, fizeram um trabalho muito importante. Toda a equipe aí do delegado Adailton Ada, Delegacia Antissequestro, fizeram um trabalho muito importante nas últimas 48 horas, mas não acaba por aí não.